Somos um velho pombo da Praça da Sé. Conheço cada vitral lá da catedral. Já comi na mão de arcebispo e cardeal. Já fugi da mão de vagabundo e marginal. Hoje eu sou um velho pombo aposentado e lelé. Voando, cagando e andando nos bancos da Praça da Sé. Velho pombo da Praça da Sé. Conheço cada vitral lá na catedral. Já comi na mão de arcebispo e cardeal. Já fugi da mão de vagabundo e marginal. Hoje eu sou um velho pombo aposentado e lelé. Voando, cagando e andando nos bancos da Praça da Sé. Você perdoe, você perdoe. Chorei pelas diretas, comemorei de neta. Já fui pombo correio, já fui pombo da paz. Já fui pombo de mágico, já trabalhei demais. Pombas, pombas hoje eu quero pombas. Pombas como eu quero. César Brunetti, que está nos assistindo lá de cima. No ano passado ele foi para o andar de cima e nossa saudade, nossa homenagem.
serviço telefônico automático de chamadas. Por favor, diga sua solicitação em poucas palavras. Por exemplo, se deseja falar de pagamentos, diga pagamento. Se deseja falar de contas, diga contas. Pronto. Qual é a sua solicitação? Cancelamento. Entendi. Pagamentos. Não. Está correto? Não, eu falei cancelamento. Por favor, repita pausadamente, em poucas palavras, o desejo que quer. Por favor, por exemplo, se deseja falar deixa de falar. Pagamentos, diga pagamentos. Se deseja falar de contas, diga contas. Pronto. Qual é a sua solicitação? Cancelamento. Entendi. Transferência de endereço. Não! Está correto? É cancelamento, porra! Desculpe, não consegui te entender. Vou transferir a sua chamada para um de nossos operadores. Eu espero. Aguarde. Tô esperando. Em instantes, você será atendido. Ah, tudo bem. Tô aqui. Obrigado pela sua ligação. De nada. Sua ligação é muito importante para nós. Tá bom. Não desligue. Já não, vou falar com você. Conheça nossos planos e pacotes. Não quero. De música? Atendente Lúcia, pois não, senhora? Oi, Danita. Oi! Atendente Lúcia. Oi, Lúcia. Pois não, senhora? Eu queria fazer eu não quero mais a minha linha, quero desistir. Só um minuto, senhora, eu tenho que conferir alguns dados, tá bom? Eu já passei. A senhora quer anotar o número do protocolo dessa ligação, senhora? Ah, tá. O número é 7425. Só um minutinho. 8927. Eu não tenho como. 44. Tá. 53829. Só um minutinho. 16. Eu não tô decorando! 523. Hã? 4. Qual é o outro antes do 3? Ô, menina! 2870. Ah, tá. Certo, pronto, senhora. Eu preciso conferir. Lembrando pra senhora que essa ligação está sendo gravada, correto? Pode gravar. Ah, por favor, qual é o CPF do assinante, senhora? 22. 22. 415. Sim. 888. Sim. 88. Tá certo. Qual é o nome do titular da conta, senhora? Eu mesmo. O seu nome, senhora? Ah, tá. Rosivânia. Rosivânia, senhora. Dos Santos. Rosivânia dos Santos? Isso. Correto, senhora. Qual é o endereço de cobrança, senhora? É um pouco longe, verdade? É só para fazer isso de dado, senhora. É prédio de Arthur Alvino. Oi? Itaquera. Desculpa, senhora, não entendi. Itaquera. Senhora, lembrando que esses dados são confidenciais e nós estamos gravando a ligação. A senhora pode ficar à vontade para falar. É Itaquera, perto do estado do Corinthians. A Jennifer Lopes foi lá, né? Tá certo. Senhora, por favor, qual é o nome da mãe do assinante? Gente, ela já morreu, pra que isso? A conferência de dados, senhora. O nome? Maria Gonçalves. Maria Gonçalves. É. Senhora, aqui tá constando como Zacarias. Não! Senhora? Sim. Qual é a sua solicitação, por favor? Eu falei já, ô menino. Desculpa, senhora, ela estava... Cancelamento, eu não quero cancelar. Qual o motivo do cancelamento, senhora? Eu não quero cancelar, não dá pra fazer ligação. A senhora não quer perguntar pra mim mandar nudes, pacotes, né? Senhora, nós temos pacotes Combo Família, Combo Super Power e Combo... Burger King aí? Combo, o que é isso? Com internet grátis e WhatsApp. Eu quero pelo menos um que dá para me mandar nudes. Nós temos vários pacotes, senhora. A senhora não gostaria de mudar de pensamento? O único pacote que eu quero é um de biscoito, agora é recheado. É certo, senhora. Qual é o motivo do cancelamento? Não quero cancelar. Tá certo. Só um minutinho, então, senhora, que eu transferi a senhora pro setor de cancelamento. Tá? Gente, eu... Senhora. Oi.
Agora um minuto. Qual é o telefone de contato? Caso caia o telefone, a gente liga para a senhora. 3961-0316. Tá, ok. A senhora aguarda só um minutinho, vou transferir para o setor de cancelamento. Ai, e não. O operador vai atender a senhora. Está tá, bem? Tá. Tô transferindo. Muita música, tipo. Põe aquela música, bairro de favela. Atendente Fernanda, pois não, senhora? Oi, Fernanda, eu já falei com a outra menina, já. Correto, senhora. Você mas já tem a setor, eu preciso conferir alguns dados da senhora, lembrando da senhora que essa ligação está sendo gravada, caso a senhora necessite, será para solicitar. Tá. Muito bem, qual o número do CPF, senhora? Eu já passei! Mas, desculpa, senhora, é que é o outro setor. A senhora tem que passar novamente porque a gente contém os mesmos dados, eu não consigo visualizar na tela. Tudo bem, 38-412-25. Certo. Barra 2. Tá, quer anotar o número do protocolo de atendimento, senhora? Não, não, é 7582-34. Eu não decoro, é difícil. Eu tenho que dizer, senhora, por causa da gravação. 987-23-44-2528-967-428. Decorei. 447-58-2-2-2-2. São 3-2. Tá. É, muito bem, senhora. Só para a conferência de dados, lembrando que essa ligação está sendo gravada. Qual é o nome do pai do assinante? Já morreu faz tempo, para que você quer? São motivos de segurança, senhora. Ah, Alberto dos Santos. Tá certo. É, qual é o endereço de cobrança, senhora? Eu já falei, que é Itaquera. É longe pra caralho, é Itaquera. É Itaquera! Sinto muito, senhora, é que eu não consigo visualizar aqui os dados. É outro setor, senhora. Que setor é esse aí? É o setor de cancelamento, senhora. O chamado foi veiculado para a gente aqui para ser atendimento porque eu deixo tudo. Oi? É isso que eu falei agora, senhora. Não entendi o final. Eu falei para a senhora que agora eu estou sendo do setor de cancelamento. Espera um pouquinho, tá ruim a ligação. Oi, senhora. Tá ruim a ligação, ô senhora. Senhora, a senhora está ligando do celular ou do telefone fixo? Eu nem sei o nome. É do celular. Tá certo, senhora. E qual é a sua solicitação, senhora? Eu queria o seu endereço, que eu queria te dar uma surra. É a minha solicitação, é essa! Passa seu endereço, desgraçada! Porque eu vou aí! Eu vou dar uma surra no meu carro! Tá certo, senhora, por favor, pode manter a calma, lembrando que essa ligação está sendo gravada, senhora. A senhora ligou para o setor de cancelamento. Eu liguei, então cancela essa porra agora, tá? Só para constar aqui nos registros, senhora, qual o motivo do cancelamento? O motivo? Sim. O motivo do cancelamento? É. Porque eu não quero a porra dessa linha. Só um minutinho, senhora. Você pega essa linha, junta todo mundo aí e vê. Olha, menina, pelo amor de Deus, hein? Só um minutinho, que eu tô colocando seus dados na tela, senhora. Põe aí, põe, desgraçada. Põe meu Facebook, põe o WhatsApp, põe tudo, sua filha da puta. Põe tudo. Põe até meu cu aí, senhora. Eu tô vendo aqui o conhecimento da sua conta no dia 20, então eu quero aprender a fazer o cancelamento. Eu não entendi. O vencimento da sua conta, senhora, é no dia 20. É. A senhora deseja o cancelamento hoje ou para o dia 20? Agora. Tá certo. Então, senhora, agora, tá? Que na gravação. Mas entra dentro desse celular, se o iPhone faz tudo, ele vai deixar entrar dentro dele. Tá, senhora. Eu vou até aí. Certo, senhora. A gravação, preciso colocar isso na gravação. Como a senhora vai receber o cancelamento da senhora agora, a senhora ainda vai receber mais uma conta com o saldo restante da sua conta. Caso a senhora não pague essa outra conta, seu nome pode ser enviado para o SP Serasa. E a senhora também pode ver que você tem que fazer o Serasa. Correto, senhora? A senhora pode mandar, manda pro Serasa, pra casa do caralho, pra Itu, muda a chupa, uma puta que pariu. Mas eu quero ter Serasa também. Sim, senhora. Só um minuto que eu vou... Ô, sou desgraçada, você mora onde? Só um minuto. Senhora, então vem. Você não vai me tirar os mulheres, hein? Vai logo, me dá não a você, hein? Senhora, confirma então o cancelamento das operações das linhas e dos pacotes? Tá confirmado. Tá certo. A senhora também confirma que está ciente que vai receber ainda uma conta com o saldo restante. Se a senhora não passar a conta, você não poderá ir para o SP sem Serasa, senhora. Manda, tá certo, senhora. Só um minutinho que eu vou proceder o atendimento. Oi? Senhora, meu sistema está lento, eu vou pedir para a senhora estar ligando de novo para fazer essa. Você está aqui do meu lado, né? Então você vai se fuder comigo.